Existem milhares de nascentes aqui que abastecem grandes rios. Se a gente não proteger aqui, vai faltar água lá embaixo. Não é preciso nem ser especialista para saber o quanto é importante preservar uma nascente. A água que brota em locais como esse aqui é fundamental para manter o equilíbrio de toda uma cadeia, que inclui a formação de rios e até o abastecimento de cidades inteiras. Uma área dessa de proteção, uma nascente protegida, quando ela está bem adequada, ela produz um serviço que ultrapassa os limites da propriedade. É fácil entender como surge uma nascente. Parte da água da chuva que infiltra no solo não chega ao lençol freático. Em vez disso, fica armazenada em pequenos buracos. Essa área porosa funciona como uma esponja. Quando não há mais espaço, a água é liberada. Os chamados olhos d'água aparecem sempre em locais baixos que ficam próximos a terrenos maiores, cobertos por vegetação. É a zona de recarga. A gente tem que entender essa nascente como se fosse uma torneira, né? E o sistema, para funcionar, você tem que ter a caixa d'água cheia para a torneira funcionar. No Brasil, não existe nenhum levantamento que mostre o número exato de nascentes. Mas existe uma certeza. A maioria não é protegida. Muitas estão como esta, que fica na cidade de São Sebastião, a cerca de 30 quilômetros de Brasília. O que a gente identifica aqui, primeiro, é a predominância de vegetação exótica, né? Esse capim, a braquiária. Foi retirada a cobertura vegetal nativa, o cerrado que predominava foi desmatado, queimado, né, sofreu ação da queimada. Chegando em algumas situações onde as interferências são tantas que a nascente seca. Não é por falta de leis que as nossas nascentes ainda não recebem proteção especial. O Código Florestal, por exemplo, existe há 45 anos. Além disso, o Conselho Nacional de Meio Ambiente deixa claro: toda vez que uma nascente é descoberta, o local passa a ser área de preservação permanente. A retirada de cobertura vegetal são anos para que a área volte próxima às condições que seria natural. Voltar a ser exatamente como era, dificilmente. Todo mundo fala, não, a água tá acabando, mas não vê ninguém fazer nada. No Distrito Federal, desde 2001, o projeto Adote uma Nascente tenta convencer a população da importância desse cuidado. Quem tem interesse em preservar se torna uma espécie de guardião da natureza. Eles são as pessoas que realmente vão fazer o trabalho. A gente vai só dar o subsídio técnico, né? Há 35 anos, seu José faz a parte dele. Quando comprou essa fazenda próximo a Brasília, o local estava praticamente abandonado. Ele não perdeu tempo. Eu sou pescador, eu pescava. Sempre onde eu ia, nos rios tem árvore em volta. O meu não tinha. Aí comecei a plantar a árvore na beira dos rios. Hoje já são 60 mil mudas plantadas, uma pequena floresta que se multiplica e protege. Eu não tinha nascente aqui dentro. Hoje eu tenho 3 nascentes. Então só isso já é uma grande coisa, né? Todo lugar a água está acabando aqui, eu estou fabricando água. Água e esperança de um planeta melhor. Um projeto de vida que Hilton também cultiva. O trabalho solitário começou há 4 anos. Hilton nunca fez as contas, mas acredita já ter plantado mais de 10 mil mudas. 4 tipos recebem um cuidado especial. Vão ser usadas para reflorestar áreas de nascente. Se cada um fizer um pouquinho, uma mini estufazinha dessa montada em sua casa, vamos produzir 20, 50 mudas de árvores aqui e vamos arborizar o país em pouco tempo. Imagina a população, cada um produzindo uma sacolinha dessa de árvore. Você vai indo, você toma amor pra coisa, né? Como eu gostava de peixe. Peixe multiplica demais, árvore multiplica demais. Tudo que multiplica demais eu gosto.